Maio de 2021 foi lotado de eventos astronômicos. No dia 22, já no finalzinho do mês, diversas pessoas registraram a passagem de um meteoro pelo céu da Paraíba, especificamente na cidade de João Pessoa. O incrível é que era uma bola gigantesca de fogo azul que fez um bonito espetáculo. Isso até me faz pensar, quais os maiores meteoritos que já caíram no Brasil? Você sabia que pode ficar rico ao vender essas pedras do espaço? Teve um que caiu em solo tupiniquim, avaliado em 3 milhões de reais. Bom, quer saber mais? Então, roda a vinheta. E aí, pessoas do YouTube, hoje eu tenho um desafio. Você tem que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho em apenas 3 segundos. Será que consegue? Vamos lá. 1, 2, 3 e valendo! Se você completou o desafio, deixe nos comentários maiores meteoros que vou dar um coraçãozinho, fechado? Então é isso, bora pro vídeo. Em nono lugar, temos uma rocha espacial mineira. Esse meteorito não foi percebido por ninguém durante a sua queda, mas depois de um tempo foi descoberto e catalogado como um dos 81 que já caíram aqui no Brasil. Como o próprio nome já diz, ele foi achado na cidade de Patos de Minas, em 1925, pesando pouco mais de 200 quilos. Bem louco! Os registros mostram que o meteoro patense foi encontrado por um agricultor enquanto trabalhava na sua fazenda. Ao ver a pedra extraterrestre, achou estranho e levou para ser analisada em uma faculdade pública. E olha, esse não foi o único meteoro da região. No mesmo ano, também caiu um bem perto do primeiro. A diferença é que esse é mais leve, pesa cerca de 32 quilos e foi encontrado por um agricultor enquanto trabalhava no campo. Em oitavo lugar, temos um meteorito com um nome um tanto quanto incomum. É o nome de uma cidade no interior de Goiás, Sanclerlândia, encontrado especificamente na Serra do Mangabal no dia 5 de outubro de 1971. A massa total dessa rocha é de 279 quilos, mas apesar disso, sua queda também não foi observada. Eita, povo desatento, né? Não sei, não vi, não conheço, ouvi dizer, me disseram. Ah, e na cidade de Faina, bem perto de Sanclerlândia, também foi encontrado um meteorito, mas ele é bem pequeno e pesa cerca de 450 gramas. O senhor Rodrigues encontrou a pedra durante uma escavação no local e suspeitou que a rocha poderia ser um meteorito depois de assistir um programa de televisão que falou sobre o tema. Informação é tudo, né? Bom, se acharem um meteorito por aí, já sei onde vocês aprenderam a diferenciar de outras pedras comuns. Comigo, é claro. Fica até o final do vídeo que te conto várias curiosidades astronômicas, beleza? Beleza! O sétimo lugar vai para um meteorito um pouco diferente dos outros listados até agora. Isso porque, além dele não receber o nome do local onde caiu, ele foi percebido por algumas pessoas ao atingir a Terra. A queda dos maiores fragmentos foi presenciada na linha Rui Barbosa, localidade situada a 2 km da cidade de Putinga. Um casal de trabalhadores do campo testemunhou o momento em que ele passou brilhando no céu, pesando 300 quilos. Mas claro que eles não sabiam disso na hora, né? Oh, sim, claro. Oh. Ambos viram uma bola brilhante que deixava um rastro de fumaça e depois ouviram um grande estrondo, semelhante a um prolongado trovão. Depois caíram vários fragmentos. Os dois sentiram um forte cheiro de enxofre e houve formação de uma nuvem de fumaça. Imagine o quão louco seria presenciar algo assim. Pesando somente um pouco mais do que o anterior, o meteorito Nova Petrópolis recebe nosso sexto lugar na lista dos maiores aqui do Brasil. Com 305 quilos, ele foi encontrado em 6 de maio de 1967, quando uma estrada estava sendo aberta por uma retroescavadeira próxima à cidade de Gramado, também no Rio Grande do Sul. Ninguém nem desconfiou que se tratava de um meteorito na época. Ele foi encontrado e guardado em uma garagem e acabou ficando conhecido por chorar. Como assim? Não entendi. Bom, esse choro, na verdade, era água de condensação de quando mudava muito a temperatura por lá. Ele só foi realmente reconhecido como meteorito em 1982,
quando o médico quis comprá-lo para estudo. Aliás, você sabe quanto custa o meteorito? Apesar de existirem alguns que valem muito no mercado, como os lunares, por exemplo, esses são bastante raros. A maioria deles não possui um valor tão alto, a depender, claro, da estética, tamanho e peso. Para se ter uma ideia, em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, foi encontrado um meteorito de pouco mais de 4 centímetros, mas que custa, acredite, 3 milhões de reais. O meteorito Itapuranga foi encontrado na fazenda Curral de Pedra, a cerca de 18 quilômetros da cidade que leva o mesmo nome do corpo rochoso, em Goiás. O meteorito pesa 628 quilos e foi achado pela esposa do proprietário da fazenda, com parte enterrada e parte à vista. A rocha pertence ao Museu do Instituto de Geociências da Universidade de São Paulo. Nosso quarto lugar também atravessou o céu de Goiás. Eita, Goiásão, véi, sem panteira! O Santa Luzia foi encontrado em 1921, na cidade de Luziânia, perto de Brasília. Esse meteorito pesa pouco menos de 2 toneladas e está exposto no Museu Nacional do Rio de Janeiro, não apenas para ser visto, mas também tocado pelos visitantes. O mais legal é que ele resistiu a um incêndio que destruiu cerca de 90% do patrimônio do museu. Lembra dessa tragédia? Ele tem aproximadamente 1,30 metros de comprimento e 80 centímetros de altura e foi catalogado como um meteorito metálico. Falando nisso, é sempre uma confusão com esses termos, né? Meteoro, meteorito, asteroide, cometa. Você sabe quais são as diferenças? Não sei te dizer. De início, já vou te falando a parte mais fácil. Os meteoritos são apenas os pedacinhos caídos de um meteoro que ficam na Terra. Já os cometas são basicamente pedras de gelo compostas por material volátil, que passa do sólido para o gasoso, com poeira ou pedras de diferentes tamanhos. Por último, os asteroides são corpos rochosos que orbitam em torno do Sol. Muito interessante, né? Esse corpo rochoso foi encontrado por dois irmãos fazendeiros em 1992. Na época do achado, uma amostra foi enviada para Goiânia, mas o material não foi identificado como meteorito. Só foram reconhecer a pedra do jeito certo quando um explorador de minérios chegou em Campo Norte e soube de toda a história. Mas mesmo depois da confirmação da sua origem, o meteorito foi mantido em segredo pelos donos, por acharem que poderiam ficar ricos com aquela pedra, que tem cerca de 2 toneladas e é do tipo metálico. Até hoje ninguém sabe que fim deu. Será que os donos estão luxando com o dinheiro desse presente vindo dos céus? Será? Não sei se você já ouviu falar do meteoro de Bendegó. Ele recebeu o nome do riacho em que caiu, e é um dos mais famosos corpos espaciais que já vieram para o Brasil. Esse meteorito tem 5,36 toneladas e foi encontrado por um garoto enquanto tocava gado no sertão da Bahia, especificamente na cidade de Monte Santo, em 1784. Faz tempo. Hoje, o corpo rochoso está em exposição no Museu Nacional, depois que Dom Pedro II quis transportá-lo para o Rio de Janeiro. Se fosse vendido, estima-se que a pedra valeria 30 milhões de reais. Já pensou se um desses desce do céu e para bem aí no seu terreno? Se você ter a sorte, pode cair até mesmo com um drito carbonáceo. Eu não entendi o que ele falou. Simplificando, é o meteorito do início do sistema solar, algo de antes do mundo existir, mano. Por isso, o valor é bem mais alto. Seria melhor do que ganhar na Mega Sena, né? E o nosso primeiríssimo lugar vai para um meteorito que ainda nem foi documentado, acreditem. Segundo alguns registros da época, mais de 20 toneladas dessa pedra gigante foram exportadas para a Inglaterra como uma mina de níquel, restando apenas 7 toneladas dele aqui no Brasil. É um meteorito metálico com alto teor de níquel, que foi encontrado em 1875, próximo à cidade de São Francisco do Sul, em Santa Catarina. Ele apresenta características diferentes de todos os outros meteoritos já encontrados, por isso ele tem tanto destaque em museus e institutos de pesquisa no mundo inteiro. Pois é, não é mole não, até os meteoritos já roubaram da gente, velho. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso! Se ele ainda estivesse totalmente por aqui, seria de um valor inestimável, sendo um dos maiores meteoritos já vistos na Terra.
Então é isso, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E aí na sua tela tem os últimos vídeos lançados pelo Almanac X que estão sensacionais. Veja um depois do outro que você dá uma força, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo.